galera que nos acompanha, que acompanha Chicas Loucas, aqui sou eu, Denise, e hoje eu queria falar sobre um destino na América do Sul, o Chile. O Chile, ele tem muitos atrativos, ele tem deserto, ele tem neve, ele tem cidades bem interessantes, com muitas coisas interessantes para serem vistas. Quando eu estive no Chile, eu estive no mês de julho, e eu visitei a capital, Santiago, Valparaíso, Viña del Mar e o Vale Nevado, a Cordilheira dos Andes, né? Que é onde tem o Parque Farellones, que é onde as pessoas vão lá, fazem boneco de neve, escorregam na neve, vão naqueles brinquedos, enfim. Nós acabamos indo para Valparaíso e Viña del Mar por nossa conta, nós pegamos ônibus na rodoviária. E é super aconselhável fazer isso. Nós até falamos um pouquinho sobre isso lá na nossa página Chicas Loucas, www.chicasloucas.com.br. Tem um texto lá que é Chile em Poucos Pesos, que fala um pouquinho de como nós fizemos isso sem contratar nenhuma empresa, o que acaba sendo muito mais barato. Para ir à Cordilheira dos Andes, nós acabamos fechando com uma empresa, porque essa era a única forma de acessar o local que nós encontramos. Não tinha linha de ônibus nem nada disso. Nós iríamos visitar o deserto do Atacama também, mas era alta temporada. Então tinham crianças de férias e, enfim, o preço das passagens rodoviárias estava extremamente caro. Então, nós acabamos pensando bem. Eu estava junto com duas meninas e nós pensamos bem, pensando, olha, se acontecer alguma coisa, a gente não vai ter dinheiro para dar conta, para resolver os problemas, então é melhor a gente deixar o deserto do Atacama para uma outra oportunidade. Mas nesse vídeo eu venho aqui para trazer um pouquinho do que a gente viveu lá no Chile, compartilhar um pouquinho das nossas experiências e eu espero que vocês possam pensar em possibilidades a partir desse vídeo. Se você está pensando em visitar o Chile, que de alguma forma esse vídeo venha te ajudar, viu? Um beijo, continue nos acompanhando, viu? Tchau!